Isso. Ó, tem cara morto aqui, ó. Tô vendo isso. Parece... é play? É play. É play. Tá bem. Não dá pra ser bait. Se for, eu morri já. Morri... Noia, só. O cara deu um 4 na torre. Não, o cara deu um 4 na torre. Dava 63. Quer a KMB? Tira em você, em você, em você, em você, esse tiro. Esse tiro foi você. Foi. Tá no escuro ali, tá no escuro ali. Não, não, pode deixar. Tá vindo correndo. Ele acha que é só um só. Achei ele. Tá lá na direita, lá no fundo. Lá, lá atrás, né? Extrai ele aí. Aliás, não. Acho que você vai morrer. Só. Morreu? Boa! Não sei se só tem ele, não sei se só tem ele. Não dá nada. Vou olhar pela esquerda aqui. Muito corpo aqui na esquerda. Vou até tacar outra granada aqui pra conferir. Take this, you motherfuckers! Tô entrando. Tô seguindo o paredão aqui, ó. Tá vivo? Tá morto? Tá morto. Morto aqui. O playzinho foi bom. Ainda pegou só o resto. Ó, oh, é tu no ferro? É, no ferro. Vou lutear o cara que eu matei aqui. Pegar a KM desse aqui. Tranquilo. Coitado, velho. Vou jogar meu negócio fora aqui. Ô louco, o que vocês acham novo aqui? Sério? Sério? Ué. Passa minha direita. Sou eu. Não, minha direita. Eu acho que sou. Não, ah. Não sei. Tô no pé da barraca aqui. Matou? Matei. Nada na minha frente, subi, vou usar o Rasmussen aqui. Tô na avocada aqui. O cara da M4 tá no meio. É dois, três, três, três no meio, três no meio, três no meio. Tô pegando a esquerda, vou lá pelo meio. Quer que eu vá pela coxinha aqui, por trás? Você que sabe, se quiser é uma boa. Eu acho uma boa. Tô indo lá pelo meio. São três caras. Um tá de asval, o outro tá de M4, um tá de fall. Passando na frente da avó, cara. Aqui. Eita, tem cara aqui. Tem? Escreve a player. Parece player. Mantis. O meu tiro de fora pra dentro. Tô vindo pelas cabanas aqui. Vocês estão aqui com o redor da Mantis, manja? Sei. Falta nem Mercon ali. Matei. Mas foi que eu matei. Faz tempo, né?
Em O cara cima tá da... na Mavis ainda? Como é Sei que é? lá, velho. Parar de atirar total. Não faço a mínima ideia. Estão na Mantis, estão na Emercom. Estão na Emercom. Estão na Emercom, todos na Emercom. Pode pegar a direita sua avançar. Pode pegar a direita sua avançar. Um levei. Beleza, tô chegando aí. Levei dois. Estão. Tô de esquerda, sou esquerda. Cubro você. Sai pro outro lado. Cuidado, pode ter nego aí. Tiro pega. Matando minha troca, isso aí. Tá. É esquerdo que eu levo brigando com esquerdo. É. Vou descer aí. Tá. Quer dar um ult aqui dentro aí. Vou aparecer do corredor agora. Morto. Ele tá morto, acho que foi esses caras que matou. Vou chegar em você agora. Ah, eu acho que a silenciada foi o kill, então. Ué, não foi esses caras que matou o kill, não. Maluco, os caras matou aquilo muito rápido, velho. Os caras matou aquilo e vazou, tá ligado? Direita vindo da ideia, direita vindo da ideia, vindo da ideia. É isso, direita, só frente. Vai aparecer a qualquer momento. Tá aqui, não? Está virando? É, da esquina daí. Ele vai aparecer na sua esquina, ou ele vai. Ou ele vazou pro outro canto. Carai, que susto andando aqui, exatamente do meu lado. Ah, meu. Tá aqui. Pode avançar se quiser. Tá na ideia. É player de MDR. Tô indo no chão. Aham. Tá bem aqui na ideia. Zana é tua, né? É. Vou até você. Mais pra direita. O cara tava na minha direita aqui, ó. Vou dar uma olhada lá no fundão, se a porta estiver aberta, ele passou por lá, com certeza. Você pode passar pra gostar, não foi não? Então. Opa, para de andar assim, para de andar assim. Tá lá no final do corredor da ideia. Lá no final da ideia, lá no final da ideia. Dois player. Lá no fundão. Deu um tiro nenhum. Para de correr, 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 para de correr. Minha frente. Pode estar em qualquer canto aqui da minha frente, ó. Sim. Não parece que saíram ainda. Deve estar na escada. Por fora aqui.
Ih, pera aí. Pera eles, caralho. Eu consigo te ouvir aqui de fora. Tá ouvindo eles? Não, pisando vidro. Você? Não. Sou eu, tô parado. Tá no seu direito. Seu direito, seu direito, seu direito, seu direito, seu direito. Dá cara não. Morri. Um eu levei. Não dá cara não, porque não dá cara, pô. Não. Tinha que ter rushado ali, velho. Se você rushou, você morreu. Foi. Já que ele morreu, aqui. Despeite. Do lado de fora? Eu acho que ele saiu, acho que ele saiu. Saiu não. Saiu não? Acho que não. Achou ele? Não. São dois, tem dois aqui. Meu Jesus Cristo. Tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo. Tô em cima ainda. Um caiu? Não foi dessa pra melhor? Morto, morto, fedeu. O que tava lá perto da garagem fedeu. Essa quantidade de coisa que tem aqui, velho. Tá vendo? É tu aqui? Matei. Puta. Desce com a felicidade. Presa de cura? Não precisa não. Mano, que susto. Pelou o cara lá dentro? Pelo aparelho. Aqui seu excesso. Olha lá meu corpinho. Eu tô tomando muita bala, velho.